thank mm -hmm. you legal então chegou a hora de você conhecer então o rei e os problemas do palácio esse que é um game que foi criado há algum tempo atrás para auxiliar uma colega que estava também dentro de um programa de mestrado precisava de um jogo que trouxesse conceitos de matemática básica de matemática uh, uh, simples né? para alunos de até para alunos de terceiro quarto quinto ano no máximo para fazer aquelas revisões daquelas operações mais básicas da matemática então é, a gente, é, para se ajudar aí no grupo de pesquisa, a gente acabou criando esse game aí, que foi um game que fez bastante sucesso até. Foi um game bem legal. Eu estou com a versão trial dele aqui, que não é a versão completa, então ele não tem muitas respostas por conta disso, mas é, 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 na versão completa ele teve bastante acesso. Foi um jogo que teve mais de 200 respostas é, é, dadas por crianças aí. Das turmas da escola onde essa professora dava aula, e não só por turmas dela, mas por turmas de outras professoras também que também pediram o jogo para auxiliar. Então foi bem bacana, foi um jogo bem aplicado. Então a partir de agora, você fica somente com o meu áudio e eu vou explicar para você lá como é que funciona a, a, a mecânica, a dinâmica desse jogo aí, e depois eu volto para a gente fazer o um combinado da próxima aula, beleza? Então vamos lá para dentro do jogo. Agora você fica com, com o meu áudio explicando para você como é que funciona o Rei. E os problemas do palácio. Então você está aqui comigo em O Rei e os Problemas do Palácio. E eu vou mostrar para você agora como é que isso acontece, como é que esse jogo acontece. Então, o jogo basicamente é formado. Eu vou colocar aqui em modo de apresentação, e aí você vai entender aqui então, como é que funciona esse jogo. Então, basicamente, esse jogo é. Né, ele tá aqui, é, colocado aqui, é, já tem o seu título, tem algumas pequenas imagens aqui. Então começa com a gente tendo que colocar o nosso nome aqui. E aí entra numa próxima área. Já vou te mostrar aqui, já que se não colocar o nome, ele diz que essa pergunta é obrigatória e você não consegue avançar. Então, coloquei meu nome aqui e avancei então. E aí agora ele começa a, a, a ferramenta de interatividade. Né? Ele começa a mostrar que então, a aventura vai começar, você está pronto para começar o seu primeiro reforço nessa aventura, é, conhecer o seu primeiro reforço, e aí você tem que dizer que sim, você está pronto. E aí você vai para o próximo, e aí. Você entra na fase 1 onde tudo começa com o Rafael. Aqui eu vou tentar dar um zoom aqui para você conseguir enxergar um pouco melhor aqui. Né? Vou deixar aqui com 150%, beleza. Então ele coloca aqui, ó. Eu sou o Rafael Explorador, obrigado por me escolher, os problemas do rei, preciso resolver, e para isso posso contar com você? E aí você diz sim, posso, vamos lá! E aí você continua o jogo então, né? E aí vem o primeiro exercício. É, em um palácio você quer entrar, mas para no palácio estar, uma roupa especial é preciso usar. Agora, para esta roupa comprar, você. somente você 50 reais pode gastar. Agora me diga, qual das alternativas abaixo você deve marcar? Tem uma tentativa de um jogo de rima aqui, que eu não sei se ficou muito bom, porque, afinal de contas, a gente não é especialista nisso, mas a gente tentou fazer ficar um pouco mais lúdico, né? E aí aqui o aluno tem que fazer um cálculo simples. A calça custa 45, o turbante custa 5 e as botas 30. 45 mais 5 mais 30 são 80, só tem 50, não dá. E assim eu tenho que fazer aqui as contas de quanto eu Então vamos supor que por algum motivo eu entenda que eu acho que é a alternativa é, é, é 3, aqui é é a terceira alternativa. Quando eu dou um próximo, né, ele fala: Essa não, você errou. Né? E aí o rei aparece bravo aqui diz. Essa não, você errou. E o rei muito bravo agora ficou. Tente outra vez até acertar para não deixar o rei de Furioso ficar. Clique em voltar. E aí você clica em voltar. E novamente você está na mesma questão. Então a gente marca a alternativa correta. Muito bom. Uau, 30 pontos. Vamos continuar. E aí você diz: sim, vamos lá, vamos continuar. Pode mandar a próxima pergunta. E assim ele vai trazendo outras perguntas para você. Dentro de um mesmo contexto. Né? Então eu tenho mil litros, Tem 20 banheiros, é, é, e quantas. É, quanto dá para cada um? né? E aí, se eu errar, ele volta de novo para a alternativa, pede para que eu clique em voltar aqui, né? e se eu entrar com a resposta correta, ele de novo traz e agora ele já acumulou a quantidade de respostas. Ele disse que essa pergunta vale 20 pontos, e agora eu tenho 50, 30 da versão anterior, mais 50 da atual versão aqui, é, e aí posso ir adiante ainda, uma coisa legal que vai acontecer aqui, é, vamos ver se eu acerto aqui já de primeira, não acertei, é, eu estou dando bico aqui gente, que é só para a gente poder é, fazer a, é, ir para a próxima fase, e agora já acumulei mais 20, mais 70, eu peço para continuar ainda, tentei não deu certo porque eu não selecionei, então ele não vai adiante se eu não selecionar, né? E aí ele entra aqui na resposta dos patos agora. Essa é pergunta bem legal, ela é uma charadinha né? é, é, de matemática. Então é, é, a gente responde essa charadinha de matemática aqui. E eu termino a primeira fase com 100 pontos. É, e agora eu vou para a fase 2 com o próximo personagem. E aí não é mais o Rafael, agora é o personagem que vai me ajudar. Agora quem vai me ajudar é a Dora, a investigadora. E aí eu continuo essa sequência até o final das atividades aqui. Certo? Então, esse aqui é o Rei dos Problemas do Palácio. Acho que deu para você entender mais ou menos a dinâmica, como é que a coisa funciona. E agora a gente vai abrir o Rei dos Problemas do Palácio para entender como é que ele funciona por dentro, fazendo então o nosso modelo aqui. Então, nós vamos construir o mesmo jogo, só que agora do zero. Legal, Beleza. então você esteve comigo lá dentro do jogo, dentro do Rei dos Problemas do Palácio. E agora a gente vai para uma próxima etapa, onde a gente vai agora para a mecânica do jogo. quero alertar você que nessa entrada da mecânica agora a gente não vai fazer processos que a gente já fez na, na, no, no game anterior que é a separação das imagens buscar lá no, na internet porque você pode voltar na, na, na aula anterior e ver como é que você faz isso então não precisa a gente repetir tudo de novo aqui caso você tenha alguma dúvida e quiser é, mesmo mesmo que na aula anterior você não tenha entendido no, no, no modo anterior que era do powerpoint você não tenha entendido como é que você faz para salvar imagens manda um e-mailzinho uma mensagem para a gente aqui no fórum que a gente Gravo uma aula especial para você só mostrando como fazer isso, tá ok? Então daqui para frente a gente vai tentar ser um pouco mais direto na ferramenta em si e não mais essa busca por imagens e tudo isso e, e tudo mais. Pode ser? Fica, se, se, se ficar interessante assim para você, eu já vou agora para a dinâmica direta do jogo para a gente entender como é que o jogo foi feito, tá ok? Então vamos lá. Agora sim, vamos para a parte que interessa, que é fazer o game do zero. Vamos lá.